Ali, nossa, tem um tom nesse trilhagem aí. Salve rapaziada, mais um vídeo no canal, mano. Sei que uma solo versus squad na tela esse cara, mano. Vou dar umas nubadinhas, mano, porque tem tempo que eu não jogo na tela esse cara. Mas se eu errar rude, rapaziada, não fica rindo da minha cara, beleza? Então vou tá caindo aqui na zona azul, mano. Já tô vendo que tá caindo um squad aqui, hein. Vamos ver no que isso vai dar, ó. Já tem uns calangas aqui caindo aqui comigo, mano. E eu vou dar só na cara desses caras, mano. Tô nem aí. Já deixa seu likezão aí, rapaziada. E comenta se vocês gostam aí que eu jogo ranqueada aí, mano. Pra não tá trazendo mais das ranqueadas, beleza? Tá caindo essa casa aqui, mano. Não vou cair junto com eles, não. Porque vocês sabem se cair junto com eles, né? Quatro caras contra um em cima, né? Aí não dá, né? Eu não sou o tio novo da vida, né? Então, cai aqui, pega uma arma de rush, mano. Quero uma arma de rush, jogo. Pelo amor de Deus. Já tô vendo ali que eles estão trocando ali em cima, mano. Ixi, tem um cara nas minhas costas também, mano. Tá doido, tem cara tudo quanto é lugar nesse jogo. Quero uma arma de rush, rapaziada. Bom, capa 3, já não toma um capa e morro. Só se os caras tiverem de carapina, né? Um 4x. Bora lá, uma arma de rush, jogo. Nossa, o jogo não dá arma de rush, cara. Vou tá subindo aqui, mano. Tô vendo que tá trocando, tá pegando direitinho aqui. Ó, tá moscando ali, rapaz. Vou dar um capa nesse cara. Moscou. Olha lá, moscando, vai tomar. Vai tomar. Tirou um, deu um, matei um, já tem outro calando. Tá, porra, errei rude. A miséria, errei rude. Agarrei e matei, já matei quatro. Puta que pariu. Errei um rude da miséria. Eu falei que eu tô agarrando rude. Nossa, eu matei dois caras só, mano. Tinha mais cara aqui. Eu já vou até ficar atento já. E eu não acho arma de rude de jeito nenhum, mano. Os caras rushar de perto aqui, fudeu, mano. Tentar caçar uma arma de rush aqui, mas tá difícil. Acho que tem um cara lá embaixo. Ai, tomou. Deitei ele. Já vou estar finalizando, né? Eu não vou perder essa kill nem por nada. Vixe, tem um cara na frente e nas costas, rapaziada. O que que eu vou fazer aqui, mano? Eu vou estar esperando um vacilar. Se vacilar, eu deito um, depois mato o outro, né? O cara das costas aqui, não tô vendo ele, ó. Tão trocando lá embaixo. Ó, já o calango ali. Não deu certo. Mira não focou. Tá descendo aqui. Tentar achar uma arma de rush aí. Boa. Achei pelo menos uma Thompson, mano. Thompson já ajuda. O cara lá embaixo, mano. O cara não dá cara. Ó, me atirou. Eles me veem, eu não vejo eles não, né? Eles é insano. Tem cara nas costas, mano. Ali. Moscando, toma esse brilhagem aí. Moscando, achando que é bom. E ele é sério, né? Você tá do lado dele. Tem cara lá embaixo também, mano. Que tá levar esses caras tudo. Isso aí fica muito pior. O cara não bate parado também. Cascar, mano. Os caras dando 58 no capa. Que arma é essa? Olha o cara ali. Tomou um. Ele vai morrer. Ele vai morrer. Toma peito mesmo. Que nós é jogador de ranqueada. Não dá capa não. Vou descer lá pra baixo, filho. Eu vou matar esses caras. Tô nem aí não. Vou descer aqui na direitinha aqui, filho. Posso morrer? Posso. Mas eu vou morrer atirando. Então eu vou igual um louco mesmo. Tô nem aí não. Os caras tá na esquerda ali no esquipim, mano. Pega essa pedra aqui pra não pegar a visão deles. Ó, o cara paradinho. Ah, ele saiu. Acho que não me viu. Acho que eles não me viu, mano. Eu vou pegar a direita. Parece que eles não me viu. Espera ele vacilar. Tomou um. Não, tô nem aí, né? Agora eu ruxo. Tomara que ele pare, mano. Joga aquele lancinha. Ai, vou morrer. Vou morrer. Meu Deus do céu. Não pega, tira ali não, mano. Eu vou morrer, morri. Ih, não joga fogueira, fudeu na água. Ai, deitei, cara. Nossa, mano, isso aqui foi sorte, tá? Cagada, rapaziada. Aqui era pra não ter morrido, mano. Caguei esse peito aqui. Tá rilando aqui, kitzinho, que tem mais cara, mano. Tem um cara de barra, gente, ali que eu tô escutando. Esse cara de barra, gente, é doente. Ai, paradinha ali, rapaziada. Tenta pegar o coquinho dele. Acho que não vai dar, mano. Ah, não pega tiro, mano. E ele tá tirando ele igual doente. Ele não escuta não, né? Ah, mano, que isso? Olha a mira, mano. Que mentirada, a mira tava no coco do cara. Bom, a Baobao. Agora sim o jogo vai ficar um pouquinho interessante, mano. Eu vou tá tentando matar esse cara. Não tô nem não. Ele tá parado ali, tá tentando tá com lança, ó. Tá um lança. Não pegou. Não pegou também, cara. Ele tá parado na porta, eu vou abrir pra esquerda, vou tentar dar um carro nele. Puxa pro lado. Toma, trouxa. Fica aí, camperando, hein.
E ele tava atirando lá em cima, mano. Não tava, não sei nem onde que ele tava atirando, não. Porque lá em cima não tem cara. O bicho é doente. Vou tirar ele aqui pra ver se tem algo de bom. Não tem nada de bom. Pelo menos um lancinho, uma munição de lancetinho. Jogar pangá. Vou jogar pangá porque já sei que ela vai começar batendo. Vai começar ficando forte. É, rapaziada, tô precisando da morena, mano. Só que as morenas só iludem. Pra conversar com as morenas iludem a gente, mano. A vida do homem é triste, né? Aí tem que vir cá, jogar um Free Firezinho. Pelo menos é Free Fire ilude a gente. Firezinho é vida, né? Quem gosta de jogar Firezinho, deixa aquele likezão. Tá jogando aqui pra esquerda, mano. Ó, tem cara trocando ali, rapaziada. Tô tentando pegar uma killzinha. Dois caras aparecem, mano. Tá tentando pegar a visão, não tem ninguém. Joga pra direita. Não sou besta nem nada. E os galos cantando, mano. Os galos é o fundo, rapaziada. Olha o cara ali. Finou, finou de novo, rapaziada. Meu jogo tá caindo FPS, mano. Free Fire tá foda. Caindo FPS demais. Aí a Sense fica calejada. Passando lá, não pegou. Ih, aquele cara não vai dar pra matar não. Ele vai ficar me marcando, vou ter que jogar direita. Jogar direita aqui, eu já tô sem gelo. Se eu passar naquele aberto ali, ele ia me dar só peito, senão eu ia cagar um cara pra me matar, né? Então melhor jogar direita do que morrer lá naquele aberto. Tentar pegar a clock aqui, mano. Ó, o jogo tá caindo os FPS, menino. Adoidado. Parece que eu tô jogando num Pocket, no J2 Core, mano. Free Fire é foda. Mesmo com a tela esticada, hein? A tela esticada, você sabe que quando você vai jogar, ela tira um pouquinho do lag, né? E mesmo assim tá caindo um pouquinho de FPS. Mas tá dando pra jogar, tá? Tipo, os caras tá morrendo do mesmo jeito pra mim. Mesmo eu errando o HUD. Eu voltei a jogar com a tela normal. Aí. É, quando eu volto a jogar com a tela esticada, mano, erra rude demais, rapaziada. Mas a tela esticada é boa, mano. Aconselho você usar. Principalmente você tem que tem celular fraco. Usa, mano, que vai estar te ajudando demais a tela esticada. Uma dica que eu dou pra vocês, mano. E o fora é que a acessibilidade, mano, fica muito boa, rapaziada. Vocês não têm ideia, mano. Quando a acessibilidade fica boa. Vou estar ligando o modo não perturbo aqui. Porque eu tô vendo que vai chegar a mensagem, mano. E eu não quero que chegue a mensagem. Tá ligando? Como tá dizendo, rapaziada. Mano, aconselho vocês a usar, mano. É muito bom a tela esticada, rapaziada. Depois vocês testem. No meu canal tem um vídeo de como eu estico a tela. De quatro formas, né, que eu postei. Postei de como usa lá o aplicativo e como. Sem aplicativo, né? Você estica sem aplicativo. Ó, tem um cara aqui, parado aqui. Não pegou, a mira subiu demais. Vai tomar, aliás. Toma. Toma, esse aqui caiu igual uma batata, mano. Uma batata podre. Tadinho. Veio trazer gelo pra mim. Graças a Deus. Tava fazendo um gelinho. Esse bicho, do nada. E ele é meio cego, né? Nem puxou a arma, nem nada. Trouxe até um chipzinho pra mim. Já deixa ele ficar 3 já. Faz, tomei um susto com esse cara, mano. Do nada o cara parou ali. Não fingiu que não me viu. Tomou na boca de balbal. Mano, tô escutando o passo, viado. Não, que eu falei? Tem um retardado aqui, mano. Ó, já vai tomar um sato, ó. Toma. Tomou um, tomou outro. Agora é só rushar, filho. Só rushar, vou rushar igual um leão. Pulei, errei, errei. Eu boto ele tirar, mas teve um tapa mesmo assim, mano. Esse cara, o que você tá fazendo dentro do gás, rapaziada? Isso é doente, o squad dele nem tá aqui. Sai desse gás, mano, que esse gás machuca. Gás machuca demais. Fica jogando em gás, não, rapaziada. Sempre que quando você estiver jogando solo assim versus squad, mano, não fica jogando em gás, mano. Tenta pegar safe, porque os doentes vêm tudo no gás e você vai pegar muita kill. Dos caras vindo no gás. Tenta pegar safe pra você ficar marcando. Eu vou até. Esqueci que eu tô com aquela chave do barracão. Eu vou até abrir esse barracão aqui. Tentar pegar mais gelo. E essa partezinha final aqui vai precisar muito de gelo, mano. Tomara que tem gelo nesse lugar aqui.
Ó, granadinha, gelinho, porra. Kitzão, isso você passa no seu teria esse jogo. Tem que tirar munição. Deve estar com um monte de munição de SMG, olha lá, o que eu falo? Um monte de munição de SMG, porque eu tava de Thompson. Ó, o cara ali tá sem arma. Ó, pinou a mira. Nossa, assim, quando o cara tá de lado assim, eu não morro. A mira não pega de jeito nenhum. Boa, então vamos deitar, ó. Tem cara na esquerda também, mano. E eu vou subir aqui, ó. Só finalizar esse cara pra não perder aqui. Eu vou subir aqui de doido. Cara na esquerda e aqui na direita também, eu tô trocando. Ó, o cara vem de bocão aqui. Ó, o outro aqui. Ó, toma na boca aí, trouxa. O outro vai vir de bocão também, ó. Quer ver? Nem me viu. Ó lá. Toma também esses três peitinhos aí. 2 kills de graça, mano. 3 kills, né? Que aquele cara de baixo ali também tava sem arma. Esses aqui nem viu que eu tava aqui. Caralho, 2 caras aqui. Fudeu, mano. Tá de SVD. Nossa. Espalhou meu peito todo. Vou tentar deitar esse, mano. Nossa, só um cheiro aquele ali. O outro vai vir na esquerda e um na direita. Vou tentar deitar o da direita. Toma esse cara aqui. Tô errando muito rude, rapaziada. Acho que eu vou morrer, mano. Não tem condição, não. O gás tá batendo demais. Ai. Joga aquela fogueirinha. Joga uma mina, mano. Vai que ele cai na mira. Tentar rilar, não vai dar pra rilar, mano. Vou dar uma bobal. Uma bobal. Boa, deitei, mano. Quase que eu morro. Quase que eu morro, rapaziada. Foi por uns 3, mano. Uns 3 que eu não morro aqui. Tá pegando a cesta, esse gás tá doendo. Doendo muito. Nossa, tô cheio de granada. Tem que usar essas granadas. Essas minas. Fazer aquele droninho aqui pra ver se tem alguém aqui. Se eu não me engano, acho que tá na esquerda, mano. Na esquerda aqui. Tô de trocando. Olha lá, o que eu falei? Será que é solo? Caralho, solo. Não, é solo não. Corre pra direita. Não é solo não. Ih, só tem eles. É 4 contra eu, mano. 4 contra eu aí é foda, mano. Nossa, tô atacando aquele robôzão. Aquele robô, aquele drone é ruim demais, mano. Ixi, acho que eu vou morrer, rapaziada. Eu vou perder o boia, mano. Perdeu o boia e pinou, rapaziada. Ah, mano. Tá bom. Nem sempre a gente ganha. A gente tem que perder a perder também. Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo de hoje, mano. Tô no platina porque a temporada reiniciou, né? Esse aí foi o vídeo de hoje, mano. Se vocês gostaram mais desse vídeo, deixa aquele likezão, se inscreve no canal, bota nos comentários aí. E é nóis. Fui. Sunrise, no crazy shipping on my mind. I know that I will get over it, just give me some time.